num circo na costa leste só para enterrar uma caixa vazia. Eles não sabem como honrá-lo. É certo como um soldado. Falhei com ele. Em vida. Não vou falhar na morte. Me ajude a achar outros como você. Talvez eles não queiram ser encontrados. Mas serão. E eles vão lutar. Temos que ficar juntos. Cem anos atrás, eu me afastei da humanidade. De um século de horrores. O homem criou um mundo em que ficarmos juntos é impossível. A humanidade ainda é boa. Nós lutamos, matamos, traímos uns aos outros. Mas podemos reconstruir. Podemos fazer melhor. Nós vamos. Precisamos. Se procura o monumento dele, olhe à sua volta.